Flamengo defende invencibilidade em Goiânia. Botafogo tem jogo de 6 pontos com Cruzeiro no Rio. Fluminense perde outra no Nordeste. Vasco sai na frente, mas perde de virada em São Januário. Agora, no Esporte Total. Olá, o Esporte Total está só começando pela Terceira Via TV, o canal do Grupo Terceira Via de Comunicação. 7 anos no ar. Boa tarde, meu querido Benilton Muniz. Boa tarde para todos. Mais uma vez, estamos alegres em estar aqui para falar sobre o nosso alegre futebol também. Muito bem. Alô, flamenguistas. Olha aí, o líder do Brasileirão joga esta noite com o Goiás, no estádio Serra Dourada, lá na capital goiana. O jogo começa às 8 da noite, com transmissão dos canais fechados. Vamos ver aí como foi o treino do Flamengo, o último treino para o jogo de hoje. Hoje é quarta-feira e a Flá TV está aqui no gramado do Ninho do Urubu, onde daqui a pouco o Flamengo faz o último treino antes de viajar para Goiânia, onde enfrenta o Goiás pelo Campeonato Brasileiro. Os jogadores já chegaram, estão ali na academia agora, a gente vai mostrar um pouco do trabalho deles para vocês e depois aqui no gramado. Se liga! Então é isso, nação rubro-negra, fim do treino de hoje, o gramado já está vazio e a Flá TV fica por aqui. Lembrando que amanhã tem transmissão ao vivo de Flamengo e Goiás. Então se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, porque a gente está chegando na marca de 2 milhões de seguidores aqui. Até amanhã, a gente fica por aqui. Abraço, tamo junto, nação. Obrigado aí, pessoal da Flá TV. Mas com a vitória do Palmeiras ontem sobre o São Paulo por 3-0 no Allianz Parque, a diferença do rubro-negro para o Verdão caiu para 7 pontos. Hoje jogo em Goiânia, lá com o Goiás. Benilton, e aí? Opa, vamos finalmente embora, não muito satisfeito, mas vamos torcer pro Mengão, né? Hoje eu sou Mengão desde pequenininho, afinal de contas tem que dar uma... Na verdade, eu quero acreditar que o Flamengo não vai ser mais alcançado. E por não ser mais alcançado, tá na hora de começar a ajudar o time do Rio, ajudar o Vasco, o Fluminense, o Botafogo. Então ele hoje vai pegar o Goiás, vai dar uma pancadinha e vai ajudar a todos nós. Pois é, a torcida rubro-negra ligadona no jogo de hoje à noite. Pessoal da Embaixada, lá na Visconde do Itaboraí, de olho na partida, né? Outro que entra em campo hoje é o Botafogo. Esse jogo vai acontecer mais tarde, às 21 horas e 30 minutos, com o Cruzeiro, né? Torcida está sendo convocada, como o Esporte Total mostrou ontem. O clube passa por situação difícil, inclusive caindo na tabela do campeonato. É necessário um apoio maciço dos torcedores, vai ser um jogo de 6 pontos, né? Pois a Raposa está em situação ainda pior no Campeonato Brasileiro, né? Pois é. Meu caro Benilton Muniz, olha aí, Botafogo, infelizmente, a situação financeira do Botafogo, que deve aos jogadores. Aí você diz, ah, porque no Goitacás aqui, um exemplo, é claro, guardados as devidas, né? Mas peraí, o Goitacás ficou 3 meses atrasado, não pagou, o Botafogo também está até com alguns jogadores, funcionários, não se fala, 3 meses. Ontem tinha um jogo da seleção... É um jogo pelo Campeonato Estadual de Voleibol, semifinal, lá em General Severiano, Botafogo e o Vôlei Campos, já nas semifinais. Na hora do time de Campos viajar, o Botafogo comunicou à federação que resolveu extinguir o time, tirar o time do campeonato, brasileiro de voleibol, que vai começar mês que vem, porque, infelizmente, não tem condições financeiras para manter o time. Com isso, a vitória
por W.O. foi do Vôlei Campos, que vai disputar a final com o Sesc Rio. Quer dizer, é lamentável, né? É, a situação do Botafogo em termos de finanças, né, não está muito distante do que está acontecendo com o Fluminense, não está muito distante do que está acontecendo com o Vasco, porque hoje, na verdade, no futebol carioca, de todos os times do campeonato carioca, do estado do Rio em si, eu acho que é só o Flamengo realmente que está com suas contas em dia, porque todos os demais estão com pires na mão. E esse jogo de hoje entre Botafogo e Cruzeiro é um jogo assim, extremamente difícil para os dois, porque todos os dois estão atravessando uma situação estranha. O engraçado, a situação do Cruzeiro, para mim, ainda até pior, porque o Cruzeiro tem um senhor plantel, embora seja um plantel com mais idade, mas tem um senhor plantel, tem dinheiro, né? E, gente, não consegue sair dessa zona do rebaixamento e vai pegar o Botafogo para um jogo de realmente é um confronto de 6 pontos. Mas eu quero acreditar, como vascaíno que eu sou, que vai dar até um empatezinho também nesse jogo aí. Pois é, e o Cruzeiro entra técnico, sai técnico, continua a mesma coisa, né? Sim, é uma coisa assim, não tem explicação, porque o Cruzeiro é um grande clube, é um grande time, é um grande plantel e não consegue de maneira nenhuma sair dessa situação. Está, por incrível que pareça, os próprios cruzeirenses hoje em si já estão assim, em uma situação tal que já começaram até a apelar para a divindade, para ver se melhora, porque é uma coisa estranha que está acontecendo no Cruzeiro. Parece que os caras não querem tirar o Cruzeiro dessa situação, os jogadores não querem tirar, é uma coisa impressionante. Impressionante. Não tem explicação. E outra coisa, o técnico era Mano Menezes, ele levou um tempo bom, depois começou a perder, o Mano saiu, na verdade, foi para o Palmeiras, e resolveram chamar o Rogério Ceni, né? Agora, que estava no Fortaleza, agora o Abelão, quer dizer, a coisa na verdade não é pelo técnico, está se vendo que não é pelo técnico, é o plantel mesmo que está acontecendo algum problema lá, embora na verdade, quero acreditar, porque não se comenta, acho que o salário está todo mundo em dia, né? Exatamente, olha, o Botafogo vai jogar hoje à noite esse jogo, você falou com o Cruzeiro, um jogo importantíssimo, e estão apelando, por favor, dizendo mesmo, eu vi um dirigente dizendo, pelo amor de Deus, torcida, compareça, porque as rendas, inclusive nas bilheterias, não estão sobrando dinheiro para poder saldar os compromissos. Vamos ver o chamado do Botafogo. Torcida do Fogão, último jogo vocês fizeram diferença, vamos lutar com o Cruzeiro que a gente vai ganhar, tamo junto aí. Alô, torcida alvinegra, passando aqui para lembrar vocês que no jogo contra o Cruzeiro, a Leste Superior vai estar com promoção a partir de R$5, contamos com o apoio de todos vocês, juntos nós somos mais fortes e vamos em busca. Beleza, vamos botar pra... Benildo, a que ponto chegou em presidente Nelson Mufarrege e diretoria, eles colocaram ingresso a R$5, um Botafogo que já teve Garrincha, Didi, Marildo, olha,
Mas justamente passa por esse fato aí, a qualidade técnica do plantel, que o veja o Flamengo. Se o Flamengo não precisa fazer apelação nenhuma, porque a torcida vai em massa. Agora, em relação ao Botafogo, não tem um plantel que realmente é de primeira, não tem realmente, né? É um plantel que você vai para lá com uma situação totalmente definida em relação a você poder vibrar com a vitória do seu clube ou não. E você também tem a televisão, né? Que você recebe as imagens em casa, do lado da sua esposa, sua família, tomando um refrigerante ou uma cerveja para quem bebe, e fica muito mais confortável. Se não tem plantel, se não tem time, não tem jeito, não adianta. Pode botar R$5, mas mesmo assim, infelizmente, não vai dar para cobrir as despesas. Pois é. Olha, daqui a pouco nós vamos falar sobre o jogo do Fluminense ontem, a derrota lá no Castelão para o Ceará, a derrota do Vasco em São Januário para o Grêmio, do Renato Gaúcho. Segura aí rapidinho, pai e bola.